gente? Pra mudar um pouco, hoje vocês escutaram na voz da Carol, minha vinheta. E a gente tá aqui pra fazer um vídeo muito aleatório, que eu decidi começar assim do nada. A gente fez um vídeo aqui pro meu canal, que eu vou tirar o óculos. Qual foi o vídeo que a gente fez? Tente não sentir agonia. Isso. E aí, eu consegui resistir a uma das piores coisas. O ovo. Mas o que aconteceu? Caiu no meu cabelo mesmo assim. Agora são 1 da manhã e eu tive que lavar a cabeça. E eu falei, quem deixou cair foi a Carol, quem vai pentear é a Carol. E vai ser legal isso, porque a Carol tem cabelo liso, zero experiência com cabelo cacheado. Eu quero ver o que ela vai fazer. Então, por favor, entendam isso como um vídeo de surtos à madrugada. Não, galera, eu vou saber fazer muito bem. Gente, pelo vídeo que eu vi da Lara, chega pra lá. Qual finalização você vai fazer? Que eu falei, assiste aí e vê qual você acha mais fácil. Dedão liso. Caraca, dedão pensei liso. Que ela ia falar dedo liso, eu ia falar corajosa, minha filha. Dedão liso, é claro. Dedão liso. Bom, pelo vídeo que eu vi da Lari, como que eu boto aqui? Eu boto aqui na tampa? É, pode ser. Eu vi na internet que não pode botar a mão no pote. O que acontece se deixa botar a mão no pote? É porque, tipo, tira o nutriente, aí, entendeu? Assim, quando eu fazia hidratação no meu cabelo, eu botava a mão no pote mesmo. Aí eu descobri que não tava dando mais certo, né? Aí eu falei, tem algo errado. Aí eu vi na internet que isso não é legal, né? Não é maneiro. Já vão se inscrevendo aí se vocês acham que vai dar ruim. E como eu sei que todo mundo acha que vai dar ruim, eu ganhei muitos inscritos! Galera, pelo vídeo que eu vi da Lara, ela foi pra passar no cabelo inteiro. Fazer desembaraçar. Ele é muito desse jeito, gente. Você tá bem? Eu fiz um vídeo aqui no canal ensinando a fazer dedão liso, que é a finalização que a Carol vai fazer. Vamos ver se ela aprendeu. Eu ensinei bem, tá? Eu ensinei. Depois vocês podem ir nos cards ver vídeos de cabelo, como cuidar do seu cabelo de verdade. É, gente. Meu piercing, tá, minha filha? Esse vídeo aqui não. Vocês não vão poder ter um tutorial. É, não vai. É pra você desembaraçar o meu cabelo, tá? Ele também dá trabalho. Tem escova aí se você preferir. Ah! Ah! Tá mais fácil, minha filha. Fica bem mais fácil. Como. Calma, fica bem mais fácil. Então, depois só passa o pente pra separar os cachos. Tá. Agora já tá bem separadinho. Aí, o que que a menina do vídeo falou? Separa. Ai, que linda! Aprendendo com a menina do vídeo. Menina do vídeo, vou com você. Aham. Uhum. Aí, o que que a menina do vídeo falou? Separa em... dois primeiro. Ela separou em dois primeiro. Aham. Uhum. Ela... separou dois. Ai, eu amo que mexeu na minha parte de baixo do meu cabelo. Aí ela separou em dois, pegou essa dois aqui. Uhum. Primeiro essa aqui parcela, ela falou que é problemática. Então a gente não mexe nela agora. Aí, garoto. Aí nessa segunda parte aqui, a gente bota mais creme. Uhum. Pra ficar bem receptivo o cabelo. Eu tô amando os termos. Bem receptivo pra ele... ó, quando você sentir... ela falou assim, quando você sentir que ele estiver bem... cheio de creme. Cheio de creme, aí vai... é agora. Aí você vai dividir isso aqui. Uhum. E vai pegar o dedo e vai enrolar. Quero ver se ela sabe enrolar o cabelo no dedo. Vamos ver. Olha! Calma, bota. Aí enrola, enrola, enrola. Ai, quando estiver bem enroladinho, vai vir enrolando aqui assim. Olha, tá com bastante creme, tá tudo certinho. Aí vai ficar enrolando aqui, gente. Você fica enrolando a vida inteira. Muito creme, né? Tem creme até demais aqui. E assim, vou esperar um pouquinho. Tipo Babyliss, né? É. Tá, show. Tá esquentando. Foi. Ficou bem cagado, né? Ah, não! Oh! Sentiu o creme, aí você tira um pouco do excesso do creme. A menina do vídeo disse? Disse, pra tirar o excesso do creme. Segura aqui, minha filha. Tá. Aí, vamos lá, enrolar de novo. Enrola, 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 enrola. Viu, gente? Eu agora sirvo pra fazer até cabelo cacheado. Já pode até cachear o cabelo, minha filha. Aí, no meu... eu já tentei. Agora a gente espera esquentar. Ai, moça, tá queimando, moça. Moça, moça. E soltou. Nossa, tô muito orgulhosa. Olha isso, gente. Agora vamos pro outro canto. Tô me sentindo uma ótima professora. O que que eu faço? Assim? Aqui, aí. Galera, viu? Qualquer um pode fazer. É uma... finalização. Finalização muito fácil, muito prática. Até então... quem é burro aprende. Até quem é burro aprende, não é o meu caso. Mas no caso da menina que me ensinou foi...
Então a gente vai lá jogar mais creme, porque assim, o cabelo tem que estar o quê? Receptivo. Muito bom. Vai girar, girar, girar. Gira, gira, gira. Gira, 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 girou. A gente tem que ficar bem giradinho. E soltou. Ficou bonito? Ficou. Ficou? Ficou? É porque ficou com muito creme, mas depois seca. Some, né? Foi? Foi. A parte de trás tá pronta, de baixo? Tá. Não. Gente, eu tô com muita azul de mim. Agora, o que eu faço com esse aqui? Com a parte problemática? É a mesma coisa. Só que fazer o dedinho. Uhum. Passa o creme pra ficar o quê? Receptivo! Aí a gente vai jogar o quê? Na raiz! Muito bem! Gostou? Finge que ficou bom. Então tá ótimo. Vamos pro outro lado problemático. Esse aqui eu tô sentindo que vai me dar mais orgulho. Ficou ruim? Ficou bom. Nem vê, nem vê. Vamos soltar! Deus é mais. Tu tem que confiar na sua amiga, amiga. Com certeza, o resultado vai ficar lindo. Agora a gente vai se dividir de novo. Vai ser 3 partes de divisão. Amiga, pode dividir mais grosso isso, pode deixar o cacho mais grosso. Só uma ideia. Tá bom, quer fazer mais cacho, faz. Galera, de novo, a mesma coisa. A gente vai jogar até a raiz pro cabelo ficar receptivo. Aí você já começa a dar aquela preguiça e já começa a fazer uns cachos maiores. Aí você faz assim. Poxa! Foi. Aí agora vamos lá. Roda, roda, roda. Faz com os dois dedos de uma vez só. Com a outra mão você faz. Ah, tá. Eu sei super fazer. Não consegue? Não tem coordenação suficiente, não. Acho que agora você nem vai querer mais fazer o cabelo. Vai vir aqui em casa querer que eu faça o cabelo. Ui, você ela tá falar, profissional. Ah, nossa, gente. Carol, você Carol, faz o cabelo. 1, 2, 3 e... Gira, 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 gira. Ela olha pro meu cabelo e fala, vou fazer de brinquedinho. Olha, que bonitinho. Nossa, tá bonito, amiga. Tô falando. Olha. Você não acredita em mim, né? Não. Olha, eu tô nos dois ao mesmo tempo, hein? E ela conseguiu. Ela conseguiu um 360. Ai, meu Deus, arrancou o cabelo. Ai. Um 360 pra vocês. Amiga, não faz isso, não. O quê? Quando secar, vai ficar assim, ó. Tem que fazer pra trás. Não, isso, gente, isso eu vou ter que ajudar ela, que é o cabelo que eu vou usar, entendeu? Ah, ok. Então tipo eu não isso. Faço pra cá. Faço pra trás. Uhum. Que alívio no cérebro. Uhum. Então, o pente vem daqui. Isso! Ai, meu Deus, morri. A vida é complicada. Já até levantei. Ai, eu tô achando bom, Carol. Eu pensei que você ia fazer, tipo, bem pior. Ia ficar horrível, mas... Eu. Ó, olha que cacho bonito. É que assim, eu sou uma pessoa muito aprendizada. Não, aprendi. Que aprende com facilidade. Yeah. A cabeça pra eles verem lá. Ai. Dó, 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 dó. Vai. Sol, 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 sol. Foi, filha? Foi? Pip. Muito bom. E sem creme nenhum aqui, Carol. Meu Deus, quanto creme, amiga! Ah! Quando tem creme, ela reclama. Aqui, ó. Vai deixar liso, assim, tipo... Não, é muito! Os dias passa muito. Meu Deus, pra baixo não! Amiga, calma aí, vai dar certo. Caraca, cara, vai... Não! Nunca! Nunca! Calma aí, amiga, aqui, ó. Aqui tá com um pouco... Ela faz a brincadeira dela. Muito bonito. Acabou? Elegante. Acabou. Então a gente volta quando meu cabelo estiver seco. Ai, não, minha não, filha, não, deixa eu... Não. Olha como que ficou os cachos. Não, olha esse aqui. Não. Esse, cara. Isso. Tá bonito? Parece que fez no Babyliss. Isso é um sinal bom, né? É. Então agora que meu cabelo tá penteado, a gente vai esperar secar e eu volto pra mostrar o resultado final pra vocês. Eu acho que por baixo vai ficar bom, agora em cima, sei lá, Carol, deu uma cagada aqui. Eu falei pra ela não dividir no meio, ela dividiu. Não tem sentido não. Caraca, cara, ela mete a mãozona, ela tá achando que o cabelo cacheado é igual o cabelo liso, né? Que faz assim e vai. Enfim, tampe a câmera e quando ela abrir, eu vou estar penteada e linda. Vai, minha filha, vai. Mentira, né? Vai dar só seco e ela que vai soltar os cachos. Bye.
já estou com o resultado do cabelo. Eu falei que a gente ia voltar e a Carol ia separar os cachinhos. Mas o que, que aconteceu? A gente acordou muito tarde. Sim. E eu tinha prova. E eu tinha que ligar a câmera. É. Aí eu falei, não. Eu não vou fazer a prova com o cabelo todo estranho, né? Sim. Aí eu soltei e já vou mostrar agora o resultado pra vocês. Primeiro a Carol tem que explicar, né? O que você achou? Era essa a sua intenção com o resultado? Era, sim, eu gostei bastante. Eu acho que ficou bem bonito. Ficou uns cachos bem naturais, bem... Bem do jeito que eu uso. É, bem assim, acabou de acordar, o cabelo já tava assim. Aham. Tipo, nossa, parece que fez na novela. Foi todo... Que parece que foi feito com... Filma aí atrás, minha filha, pra eles verem como meu cabelo ficou curto. Gente, olha. Ah, não era pra ficar... Ah, nossa, aqui ficou ruim. Isso aqui, caraca, ficou ruim. Caraca, Carol. E não, tem uns cachos grandes aqui, ó, tá vendo? E do nada curto. Ué, mas não é... O que era que pra ser feito? Era pra ficar, tipo, normal, longo. Você encolheu meu cabelo demais. Olha onde tá batendo. Tem como encolher assim? Eu não sabia. Tem. Enfim, os cachos em si, tem vários que estão bem bonitos. A parte de baixo eu gostei bastante. Você fez com mais atenção, tá vendo? Essa parte aqui. Chegou na parte de cima, você não soube fazer. De verdade, Carol, você não sabe. Não, é a parte de cima ficou, eu não soube, não. Muito ruim mesmo. Nossa, ela já foi. Ela não tem nenhum carinho. A parte de baixo ficou boa, eu falei. Tá bom. Então, bom, votem aqui nos cards se vocês gostaram ou não. Vai ter uma enquete aí, gostei, não gostei. E deixem a Carol feliz, fala que gostou, vai. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de dar um like, se inscrever no canal e deixa seu comentário aqui embaixo. Um beijo e tchau. Agora eu vou pentear meu cabelo de verdade.